Quatro partidos CNRT prestam homenagem e Cusba Matebian Amandio de Sá Benevides. Antes sato lori maktoban Amandio de Sá Benevides bahaloti cemitério público Bekusi se lori uluk mate isim ba sede partido CNRT e habairu dos kirilus ori fo tempo ba quatro partidos presto homenagem e Cus. E a Bibang, né, presidente do partido CNRT, Kairala Xanana Guzmão Hateten, o ministro Justiça Nyamate, atofohanoemba quadros partido CNRT, né, pedirão, né, assume ela cargo e a nono governo, ato presta serviço dia que hanesan maktobang haturu. Eu tenho que expressar, Rila Fale, sentidas condolências com a família Toma. Abse muito goíbe. Abse lua, bem-vindes. Mas já me mostrei lá a lua em mim. E demais, o sinita que coitia, e tu não vês a lua que eu tenho. Oh, minha mãe, mãe Ené, e tal a reflexão de volta que teve sido, para não vai papel a partir de mim. Por aí. E te bela sinti que solo e tu, Behira, e te lori reine valia, Behira, e te fo solo, bye bye, ba, emocelo. Rafael remata, quadro partido CNRT, Ramuto com a família, continua lori maktoban, Bahia Knarfatin, Ministério Justiça, nebenia lidera, tohakoto ne peregrina São Moris, depois continua ba cemitério público, Bekusi, horialau cerimônia fúnebre. Maktoban hakotu is ia sábado loron ronulu fulang ne ia Hospital Nacional Girvaladares tamba heta nataka San Juan ia sala VIP Aeroporto Internacional Nicolau Lobato Comoro hafo in simu primeiro ministro nebe fila husi Davos Suiza. Maktoban Amandio de Sá Benevides morisia mobisi município Ainaru ia loron sanul resinen fulanzuilu tina rihunida atusia nenulu resinhat no husi kela feen Lídia de Araújo ho oanainhat. Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.